Foi a impregnação de Fernão no Espírito, em que dá conta de muitas e muito estranhas coisas que viu e ouviu no reino da China, no da Tartária, no de Surinal, que vulgarmente se chama Sião, no de Calabunhã, no de Pegu, no de Matavão e em muitos outros reinos e senhorios das partes orientais, de que nestas nossas do Ocidente há muito pouca ou nenhuma notícia. E também dá conta de muitos casos particulares que aconteceram a si e a ele, como a outras muitas pessoas. Quando vejo que, do meio de todos estes perigos e trabalhos, me quis Deus tirar sempre em salvo e pôr-me em seguro, acho que não tenho tanta razão de me queixar por todos os maus passados, quanto de lhe dar graças por este só bem presente, pois me quis conservar a vida para que eu pudesse fazer esta rude e tosca escritura que por herança deixo a meus filhos, para que eles vejam nela estes meus trabalhos e perigos da vida que passei no discurso de 21 anos, em que fui 13 vezes cativo e 17 vendido. E daqui, por uma parte, tomem os homens motivo de se não desanimarem com os trabalhos da vida, para deixarem de fazer o que devem. Porque não há nenhum, por grandes que sejam, com que não possa a natureza humana, ajudada do favor divino. E por outro, me ajudem a dar graças ao Senhor Onipotente por usar comigo da sua infinita misericórdia, apesar de todos os meus pecados. Porque eu entendo e confesso que deles me nasceram todos os males que por mim passaram, e delas forças e o ânimo para os poder passar e escapar deles com vida. Muito bom dia a todos e a todos. É neste magnífico lugar, o Convento dos Cartuchos em Almada, que saudamos todos os presentes, todos os participantes, todos os conferencistas, todos os presidentes de mesa, atores, músicos e toda a comunidade que aqui está connosco. Sejam, pois, bem-vindos ao primeiro ciclo de conferências, A Língua em Viagem, celebração dos 8 séculos da língua portuguesa e dos 400 anos da peregrinação de Fernão Mendes Pinto. É sobre o mote da língua como viagem, da língua como peregrinação, da língua como mátria, fátria, construção identitária das comunidades e dos povos, é como a língua da nossa sobrevivência que aqui estamos reunidos.
Sejam, pois, todos bem-vindos a este ciclo de conferências que vai decorrer hoje e amanhã neste magnífico espaço e daqui partiremos também em viagem em Périco pela comunidade da Almada e pelos lugares por onde Fernão Mendes Pinto passou. Dizer que esta iniciativa resultou de ter uma marca, tenho de dizer tem uma marca, foi ela que nos lançou um desafio do outro lado do rio, até à outra banda, que é a Associação Oito Séculos da Língua Portuguesa, que com a Câmara Municipal de Almada são as entidades promotoras desta iniciativa, em parceria com o Centro Nacional de Cultura, o Centro de Formação de Associações de Escolas do Conselho de Almada e a Escola Secundária Fernão Mendes Pinto. Para proferir a primeira reflexão, convido a diretora da Escola Secundária Fernão Mendes Pinto, a Escola Educadora do seu patrono, a doutora Ana Pina. Bom dia a todos. Eu não venho propriamente fazer uma reflexão agora, porque isso está reservado para a tarde, desafio-vos a estar presente. Espero que gostem. Eu venho só saudar todos os presentes e, sobretudo, louvar esta iniciativa, que é um motivo de forte orgulho para a Escola Secundária Fernão Mendes Pinto, a única escola pública portuguesa que adotou esta figura ímpar da história da literatura e esta figura ímpar do Renascimento e do Humanismo como patrono. Na coleção que era fazer à tarde, evidentemente não sendo especialista nem em Fernão Mendes Pinto, nem na peregrinação, eu irei focar, de facto, nas pontes construídas ao longo desta longa viagem errática de Fernão Mendes Pinto, do qual somos todos herdeiros, não só os filhos herdaram a peregrinação, nós todos herdamos esse espírito peregrino no sentido de viajante, no sentido aventureiro, no sentido daquele homem que sonha e sabe fazer da vida uma aventura. A Escola de Fernão Mendes Pinto, que eu represento, está muito feliz, espera que todos os presentes possam desfrutar desta iniciativa e de todas as outras que vão seguir ao longo do ano. E quero agradecer particularmente à Câmara Municipal da Almada, ao Centro de Formação e aos Insectos de Língua Portuguesa a oportunidade de estar presente nesta iniciativa. É só isto que eu tenho a dizer neste momento. Muito bom dia, bons trabalhos. Muito obrigada. Chamo agora a diretora do Centro de Formação e Associação de Escolas do Conselho de Almada, a doutora Maria Adelaide Paredes da Silva. Por favor. Então, muito bom dia a todos e a todas e muito obrigada pela vossa presença. Diria que a capela está cheia, já vencemos. A capela está cheia, já vencemos. Vencemos todos, efetivamente, nós e herdeiros daquele que decidiu também, ele escolheu também ao lado para ser, para escrever e para deixar este testemunho indelével e que nos faz a todos também herdeiros, parceiros e sonhadores, que é preciso, de facto, esta dimensão de sonho seguir nesta senda. Eu me sinto muito peregrina também e muito filha de Fernão Mendes Pinto. É a minha escola de secundária de Fernão Mendes Pinto. É efetivamente nesta escola que eu vi nascer e ajudei a construir tantos sonhos. Sonhos esses continuam em Almada, porque Almada é sonho. Quando me dizem o que se passa em Almada, Almada tem efetivamente uma energia, sinergias, forças, vontades, uma consciência cívica que é, e eu conheço bastante muito, é quase única, diria única. Portanto, estas foram as palavras da cultura, permitam-me que vos diga saudar todos os presentes e congratulado com a honra de fazer parte desta sessão de celebra do primeiro ciclo de conferências de língua e viagem celebrada em séculos de língua portuguesa e 400 anos da peregrinação de Fernão Mendes Pinto. Felicito para já a ideia inovadora de lançarmos nesta capela o lugar de culto e de recolhimento registros ingleses da voz e do verbo à capela com a palavra inaugurada da peregrinação partimos. Está
já neste momento a língua em viagem. Esta ideia que transportamos está no ar, está entre nós. Felicito a forma criativa e ousada como esta mesa se organizou, porque nós somos uma mesa, estamos aqui organizados de forma diferente, para dizer do enorme prazer que sente em ser parceira deste grandioso evento, portanto, eu agradeço ao lado e todos os seus participantes, todos. Cumpro na qualidade de diretora do Centro de Formação de Escolas do Conselho da Almada, agradecer vivamente aos senhores, ao excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal da Almada, Dr. Joaquim Júnior, o acolhimento desta iniciativa, com a qualidade que a distingue e a grandeza de sentimentos que a inspiram. Bem-aja, Sr. Presidente, por aceitar e acolher a celebração da língua e cultura portuguesa através da figura incontornável do Fundamento Espírito, cuja obra merece ser reconhecida por todos nós. Permita-me ainda que, na pessoa do Sr. Presidente, agradeça a todos os incansáveis obreiros dos vários serviços da Câmara Municipal, que com grande profissionalismo e com grande dedicação tornaram possível este ponto tão significativo para a comunidade educativa da Almada, no ponto de partida do ano de 2014-15. Não está a ser um ano fácil, como todos sabemos, mas conseguimos aqui encontrar o espaço, o tempo, a vontade de fazer acontecer. E então isso fica, de facto, memorável. É história. Começarmos um ano desta forma, desta maneira, com esta inspiração, com esta coragem, que é preciso ter neste momento, que não está fácil, um momento estranho. Mas que nós, qual é a ideia que normalmente muito enfrentamos, e estamos aqui a mostrar que estamos efetivamente cientes daquilo que é preciso fazer, não podemos baixar os braços. E a educação com aquele presente, e as escolas com aquele presente, é esta sempre a minha mensagem. Os nossos meninos são sempre novos, se trazem sempre uma energia, tem 4 metros e sempre que falo. Minha mãe está a ser em casa, felicíssima. Vai ser hoje convocada com médico pelas notas e o aproveitamento que tem. A alegria daquela neta. Que eu aqui transporto, porque ela disse, oh, vó, na escola dizem que eu sou o adjetivo que me qualifica em entusiasmo. Eu disse, aguenta-te, porque isso é fundamental para a vida, entusiasmo, vontade. É uma característica fundamental, nos deve unir a todos. E então diria eu que, para a comunidade educativa da Almada, o ponto de partida deste ano de 2014-15, que vai ficar demorado, certamente, pela pluralidade de potencialidades que vai abrir no contexto das nossas escolas, no contexto das nossas comunidades. Nós estamos a começar a viagem. Essa viagem vai envolver outras pessoas, outros movimentos, outras leituras e futuramente em maio, já com mais sol, teremos então sim os frutos saborosos deste trabalho que vamos desenvolver ao longo destes meses. Vai ser são meses de reflexão, produção, envolvimento de escolas, de professores, de formadores, da comunidade. Nós apelamos e temos aqui, felizmente, ilustres representantes da nossa comunidade da Almada, das nossas secretarias, das nossas escolas. Temos aqui diretores de escola, temos aqui professores, formadores, pais, encarregados de educação. Temos aqui uma representação muito digna desta nossa comunidade da Almada. E então, com efeito, muitos presentes, dizia eu, são professores, educadores, diretores de escola, alunos dos cursos profissionais. Não posso deixar de dizer que temos 8 meninos aqui, 5 dos quais são da escola, são da Arquitetura do Espírito, do curso de turismo, que aqui estão a fazer o seu papel e a sua parte profissional também. E temos 3 meninos que estão no curso multimédia da Escola Francisco Simões, cujo professor aqui se encontra, e que vão filmar, registrar este momento, que é um momento que depois vai ser passado em formação para ser lido, interpretado, ouvido, refletido de outro modo. Porque nem todas as pessoas que sabem, impossível, hoje de sexta-feira, estão a trabalhar e muita gente deixaria estar aqui, não pode. Mas vão poder assistir a este momento porque está a ser tudo gravado pelos nossos meninos nos cursos profissionais. Temos ainda funcionários, pais e empregados de educação que se organizam com esforço, pois depois é sexta-feira, para beneficiar deste encontro, mobilizados pelo valor universal da língua e cultura portuguesa, um património comum que nos orgulhamos. Cumprimento da qualidade da Câmara do Centro de Educação, agradecer vivamente à excelência Sra. Presidente, à Associação Mais Séculos da Língua Portuguesa, Doutora Maria José Maia, que em boa hora desafiou a Almada a ser parte das operações dos Exércitos de Língua Portuguesa pela mão do Fenómeno Escrito, aceitando que, deste modo, o Centro de Formação tivesse a oportunidade de criar e partilhar dispositivos de formação. Sim, porque este trabalho que estamos a fazer é um trabalho que inicia um curso de formação. Isto é um curso de formação que também é inovador, porque também inicia aqui uma capela, inicia com esta projeção, mas depois vai entrando nos contextos da comunidade, das escolas, construindo, fazendo, e em maio vai florescer. Maio vai dar flor esta língua
que nós, na qual viajamos, na qual vivemos, na qual nos expressamos e sentimos. Então, ainda dizia eu que o Execos deu-nos a oportunidade de criar e partilhar dispositivos de formação estratégica, que nós estamos aqui por acaso, e centrada no processo de ensino-aprendizagem, privilegiando uma ação educativa e formativa em torno da língua e cultura portuguesa em contexto de referência. Sabemos que a Almada tem um traço, tem uma matriz multicultural, sabemos quanto é importante privilegiar a diversidade linguística e cultural. Ir ao encontro das comunidades que aqui temos, saber trabalhar com elas e vivermos esta riqueza multicultural, intercultural, este diálogo entre todos. Com a língua em que acho que continuaremos aprendendo, peregrinando e buscando conhecimento essencial, conhecimento e sentido para a vida existencial. A excelentíssima senhora doutora Ana Pinto, da Escola Secundária Flora de Espinto, minha escola, o acolhimento desta iniciativa, agradecemos o acolhimento desta iniciativa como escola de referência para as formações, no contexto do seu projeto educativo, portanto, isto também faz parte do projeto da escola, significativamente marcado pelo legado do seu patrono. Uma herança a preservar na escola hospitaleira que é a minha escola, a escola finalmente Espinto. Foi sempre uma escola de abertura, de dimensão. Acreditamos que o segundo ciclo de conferências, agendado para maio, poderá reconhecer e recolher os saborosos frutos da viagem. Que ora iniciamos desta Almada para o mundo e do mundo para esta Almada, que é mundo. A Almada é o centro do mundo. Este momento é solene e a dimensão é do domínio do maravilhoso. Eu acho que o que está aqui é do domínio do maravilhoso. Aqui agora a magia pode surpreender-nos, inquietar-nos. Ouçamos o rumado, o rumor do mar. Não se ouve, mas podemos ouvir-nos quando saímos desta sala. Ouçamos o rumor do mar, com gratulemos entre nós os presentes, que se retiraram de cuidados do seu cotidiano e responderam ao que ele ousar fazer acontecer divinos momentos de poesia pura. É o que vivemos agora. Visitando e aproximando o tempo, julgar, reflexões e emoções. Outras formas de ver o mundo e o tempo, para nele ser e fazer acontecer a vida. Partilhamos com todos este tempo que nos une e nos interpela. O pensamento, o sentimento e cria vontade de penetrarmos profundamente, de nos penetrarmos, penetrarmos profundamente em nós, em si próprio. Dizia Virgílio Ferreira, como sabemos, uma língua é um lugar onde se vê o mundo e em que se traçam os limites do nosso pensar e sentir. Da minha língua vê-se o mar. Da minha língua ouve-se o seu rumor, como da de outros ouvirá da floresta, ao silêncio do deserto. Por isso, a voz do mar foi a nossa inquietação. Ao som presente desse mar futuro, ouçamos a nossa terra sedenta pelo mar. Busquemos o oceano para achar, dizia a pessoa. Bem-aja, os que ousam partir. Muito obrigada. Minhas senhoras e meus senhores, começo por agradecer à Câmara Municipal da Almada, ao Centro de Formação de Escolas do Conselho da Almada e à Escola Secundária, finalmente extinto, terem aceitado o repto lançado pelo 8º Século de Língua Portuguesa Associação para a realização deste colóquio no âmbito das comemorações dos 8 séculos da Língua Portuguesa. Gostaria de agradecer ainda a todos aqueles que estiveram altamente empenhados nesta realização e a tornar possível. A língua constitui uma realidade orgânica e um sistema estruturante da vida e da cidade. É parte integrante do património cultural dos povos e é nela que aprendemos a ser, a estar e a ler o mundo. Configura a organização política das sociedades em múltiplos e texturados universos culturais.
A língua é um fator identitário com importante reflexo na educação, na inclusão social e na participação dos cidadãos. Guilherme Oliveira Martins refere-se como um fator social indispensável para a coesão, para a confiança e para a autoestima das sociedades. A língua portuguesa emergiu da mescla do latim falado e das línguas autóctones do nordeste da Península Ibérica, por volta do século VI, então ainda pouco diferenciado do galego, expandiu-se no ocidente peninsular para o sul. O seu percurso foi sempre premiado pelos contributos de outros idiomas. Razões históricas incluíram-na para outros continentes, tornando a língua oficial de 8 países, onde dialoga com as suas línguas e culturas locais. O que encontra é no poema Fala, de Manuel Alegre, na expressão: na minha língua, cada verso é uma outra geografia. Sendo a língua portuguesa uma língua antiga que se espraia por 3 oceanos e habita 4 continentes, falada por mais de 200 milhões de pessoas, tal facto representa um potencial político, económico e cultural que apela ao empenho das comunidades falantes para uma afirmação cada vez maior do seu lugar no mundo. É desta perspectiva que, numa iniciativa da sociedade civil, criámos uma associação cultural sem fins lucrativos, a 8 séculos de língua portuguesa associação, para promover as recordações dos 8 séculos da língua portuguesa. Escolhemos como seu referencial o Testamento de Dom Afonso II, datado de 1214, que avulta entre os documentos mais antigos escritos em língua portuguesa. Esta escolha afigura-se-nos como uma proposta muito digna para, simbolicamente, congregar os falantes dos 4 continentes, sensibilizando-os para a força de povos tão diversos, portadores de uma cultura ímpar. As comemorações dos 8 séculos da língua portuguesa decorrem entre 5 de maio de 2014 e 10 de junho de 2015. Escolhemos 5 de maio para o início das comemorações, por ser o Dia da Língua Portuguesa e da Cultura na Cplp, e o dia 10 de junho para seu término, numa homenagem a Camões e à literatura em língua portuguesa. As comemorações dos 8 séculos da língua portuguesa, cujo objetivo primeiro é a produção da língua, realçam o valor do património comum e imaterial de tanto nos orgulhamos, língua partilhada por outros países: Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Moçambique, Portugal, São Tomé e Príncipe, Timor-Leste e ainda por Macau. Associados a estas comemorações, a celebração dos 400 anos da publicação da Peregrinação de Fernão Mendes Pinto, obra ímpar da literatura de viagens, que teve 19 edições em 6 línguas. Esta obra merece ser lembrada como o testemunho de um homem da sua época, num tempo de mudanças nas relações económicas, sociais e culturais entre o Ocidente e o Oriente. Foi neste contexto que produzimos a Universidade do Algarve um colóquio que foi intitulado A Peregrinação e a Peregrinidade da Literatura de Viagens e que teve lugar nessa universidade em outubro passado. Celebrando a peregrinação, a 8 séculos de língua portuguesa organizou em parceria com a Fundação Oriente uma exposição de joalharia e sedas, inspirada nesta obra e intitulada Esplendor e Engano, da autoria de Isaduardo Ribeiro de Luís Oliveira, que esperamos poder expor no Museu da Cidade em Almada. Juntando-se a estas comemorações, a Imprensa Nacional Casa da Moeda organizou uma exposição sobre o dinheiro no tempo de Fernão Mendes Pinto, que está patente na Casa da Moeda até 29 de dezembro. Diante das realizações do âmbito das comemorações dos 8 séculos da língua portuguesa, registramos ainda o lançamento dos CTT Coleiros de Portugal, por proposta nossa, de uma emissão filatélica, 8 séculos de língua portuguesa,
à qual aderiram todos os operadores postais dos países da Cplp, o que ocorre pela primeira vez. O selo foi lançado no dia 5 de maio, simultaneamente em Lisboa, no Brasil e em Cabo Verde. E é um selo que circula, portanto, podem pedir os correios. A Academia Galega da Língua Portuguesa, entidade parceira das corporações, também aderiu a esta missão pedagógica conjunta, emitindo o selo 8 séculos de língua portuguesa, na Galiza, o que é inédito. Tivemos ainda o lançamento da Imprensa Nacional Casa da Moeda, também por proposta nossa, da medalha comemorativa dos 8 séculos da língua portuguesa, da autoria do escultor Fernando Fonseca. As tertúlias do Douro do Castelo de São Jorge adotaram este ano o tema Fala-me em Português, para se integrarem nestas comemorações. Estas tertúlias irão terminar a 30 de novembro, é a última, com uma tertúlia sobre humor. 8 séculos de Língua Portuguesa Associação organiza uma tertúlia poética mensal na Casa de Fernando Pessoa, intitulada Poetas de Mar e Mundo, tendo já realizado as sessões dedicadas à poesia de Angola e do Brasil, e sendo a próxima dedicada à poesia de Cabo Verde no dia 11 de dezembro. Este ciclo terminará em maio de 2015. A Expedição Marítima Língua de Sol partiu de Lagos e vai cruzar o Atlântico, está a cruzar o Atlântico, rumo ao Brasil, unindo as pontas de uma língua comum. Na sua paragem em Cabo Verde, o capitão José Viegas fez uma conferência sobre a arte de marear, organizada pela Embaixada de Portugal em Cabo Verde, através do Centro Cultural Português, em articulação com a Academia Cabo-Verdiana de Letras, entidade parceira e promotora destas comemorações em Cabo Verde. A Universidade da Amazónia dedicou todo um semestre a uma reflexão pública sobre a língua portuguesa, de janeiro a julho de 2014, numa ação aberta à comunidade. A Escola Portuguesa Luís Sinato, em Dili, produziu um pequeno filme sobre as comemorações. Nomeámos a cantora Ana Laís, embaixadora das comemorações dos séculos da língua portuguesa, e ela dedica a digressão de 2014 à grande paixão que tem pela língua e culturas portuguesas. Portuguesas. Realizando-se as comemorações dos 8 séculos da língua portuguesa em rede, em parceria e em todas as geografias, convidamos todas as pessoas e instituições a integrarem estas comemorações e a celebrarem esta língua de legados e heranças, afetos e energia, partilhada por 8 países e pela Região Administrativa Especial de Natal, promovendo iniciativas que considerem contribuir para a sua produção. Voltando a Fernão do Espírito, que é quem vos traz aqui hoje, este Fernão me contou as muitas e muito estranhas coisas que nos ouviu. É sobre o olhar singular da peregrinação que nos propomos hoje a visitar a língua em viagem e celebrar os 8 séculos da língua portuguesa e os 400 anos da peregrinação de Fernão Mendes Pinto. Homem de muitos ofícios, diplomata, mercador, embaixador, mas sobretudo viajante, 21 anos passados por muitos grandes trabalhos e infortúnios, 13 vezes cativo, 17 vezes vendido, uma narrativa pontuada pela ascese e habitada do fantástico. Fernão Mendes Pinto traz-nos na sua peregrinação uma antiepopeia, uma aventura extraordinária que permite desvelar as demandas individuais e as das comunidades, revisitando numa abordagem à literatura de viagens um género perene e universal. E vou concluir esta peregrinação da abertura deste colóquio, referindo ainda que Fernão Mendes Pinto reconhece um igual no outro, no estranho que o interpela, com que se cruza nas suas peregrinações, o que se encontra expresso no poema de Afonso Lopes Vieira, intitulado Inês Leiria,
Inês Leiria foi uma personagem real, como é evidente, dos amores dos marinheiros portugueses por uma chinesa. Encontrou finalmente no interior da China, Yen Yerpu Zhuya, a velha portuguesa chamada Inês Leiria, que de repente reza: Pai Nosso que estás nos céus. Era de português, o sabia. Ouvindo finalmente esta voz suave, Fernão, cativo e cheio de tristeza, o português sorria: Padre Nosso que estás nos céus. A velha mais não sabia, mas bastava. Boa Inês Leiria. Cara patricinha, ainda que a aventura imortal de Portugal fizesse chinesa muito mais que portuguesa. Mas por esse sorriso tornado, tocas no coração. Deste ao ensejo, no meio das misérias da viagem, o mais gostoso e saboroso beijo, o da linguagem. Senhor Presidente da Câmara Municipal de Almada, Dr. Joaquim Judas. Bom dia a todos. Queria, antes de vos dizer aquilo que aqui fundamentalmente me traz, queria dar os meus parabéns e penso que o nosso aplauso aos dois artistas que nos trouxeram tão belos momentos na abertura desta conferência e também uma palavra de grande apreço às oradoras que me antecederam e, naturalmente, sublinhar o valor e a importância do papel da nossa Escola de Formação e do seu enorme contributo para a língua portuguesa, mas não só, para a educação e para o ensino na nossa terra, e também podemos dizer na nossa região, no nosso país, e também para as palavras belas, o empenho e pelo lindo poema. Nós somos também um país de poetas e temos uma língua que tem sido veículo de enormes obras poéticas. Estamos vocacionados àquilo que é belo e assim estejamos à altura daquilo que a natureza nos oferece. Excelentíssima Senhora Presidente do Instituto Camões, Instituto de Recuperação da Língua, Professora Doutora Ana Paula Mourinho, Excelentíssimo Senhor Presidente do Centro Nacional de Cultura, Doutor Guilherme Oliveira Martins, penso que estará já entre nós, não sei se está, mas ainda não está. Excelentíssima Senhora Presidente da Associação Oito Séculos da Língua Portuguesa, Mestre Maria José Maia. Excelentíssima Senhora Diretora do Centro de Formação de Escolas do Conselho de Almada, Doutora Maria Adelaide Paredes da Silva. Senhora Diretora da Escola Secundária Fernão Mendes e Professora Medina. Distintos oradores e convidados, senhoras e senhores participantes. É uma honra para a Câmara Municipal de Almada esta oportunidade de acolher no seu território e nestas instalações tão representativas da história e da cultura que se expressa em língua portuguesa esta iniciativa, a com entusiasmo nos associamos, integrada no ciclo de conferências da língua em viagem. Uma iniciativa dedicada em especial à celebração de 8 séculos de história profícua e empolgante da língua portuguesa e dos 400 anos da primeira edição da obra Peregrinação de Fernão Mendes Pinto, Viajante e Outras Coisas, que Almada viveu, escreveu e veio a falecer. Uma palavra, por isso,
boas-vindas a todos os participantes, a todos os oradores. A Câmara Municipal de Almada tem vindo a desenvolver, por opção própria e plenamente assumida, um intenso trabalho na defesa, promoção e valorização da língua portuguesa. Fazemos-o na dimensão do uso diário da língua, cuja projeção universal, tal como aqui já foi referido, se traduz em 200 ou cerca de 244 milhões de falantes em todo o mundo, conferindo o estatuto de sexta língua mais falada, quinta mais usada na internet e a terceira mais usada nas redes sociais, segundo as estatísticas de Camões, Instituto da Cooperação e da Língua, divulgadas no âmbito da 2ª Conferência Internacional sobre o Futuro da Língua Portuguesa no Sistema Mundial, realizada em outubro de 2013. E fazendo também, através de múltiplos contributos nas dimensões da produção literária do seu estudo e pela sua utilização nos domínios da administração, do ensino, da ciência e da cultura. O reconhecimento da importância e da dimensão universalista da língua portuguesa encontra representação muito significativa na atividade regular promovida pelo município, expressando-se designadamente na concretização de diferentes prémios literários que assumem como fio condutor comum a promoção e valorização do uso da língua portuguesa. Desde o final da década de 80, a Câmara Municipal de Almada distingue a produção poética e ficcional portuguesa através do Prémio Literário Cidade de Almada, instituído em 1988 e destinado a galardoar uma obra inédita de autor português, cujo objetivo principal, plasmado no seu regulamento, se traduz na defesa e consolidação da língua portuguesa enquanto expressão universal da nossa cultura e na motivação da produção literária em torno da identidade sociocultural que nos é própria. Em 1995, foi instituído o Prémio de Poesia e Ficção de Almada, destinado a galardoar uma obra de ficção inédita de autores naturais do Conselho de Almada, que nele residam e exerçam a sua atividade profissional, e em 2006 foi instituído o Prémio Literário Maria Rosa Coasso, destinado a galardoar duas obras inéditas, uma de literatura juvenil e outra de literatura infantil, valorizando assim a produção literária na qualidade produzida em língua portuguesa e especificamente destinada ao público infantil e juvenil, enquanto instrumento que consideramos essencial para o desenvolvimento e enraizamento de hábitos de leitura nos mais jovens. No âmbito da divulgação e promoção da nossa língua e cultura, sublinham-se ainda outras iniciativas municipais que concorrem para os mesmos objetivos: o concurso de quadros populares, promovido no âmbito das festas da cidade, a atribuição do Prémio Artes Santos no âmbito do Festival Cantar a Vil, distingue a melhor letra original apresentada a aquele concurso, a edição de inúmeras publicações de caráter regular, jornais de Almada, ou Almada na História, ou de caráter monográfico, todas abordando a língua portuguesa, como temas tão diversos como o ambiente, a história da evolução das diversas atividades económicas e produtivas tradicionais do concelho, o património municipal, o desporto do concelho, Fernando Pinto e a sua presença no concelho, a história do abastecimento de água dos jardins de Almada, entre muitos outros, em mais de 50 obras editadas. O Prémio Internacional de Jornalismo Carlos Porto, atribuído no âmbito do Festival Teatro de Almada, não sendo exclusivamente dedicado ao regular de comunicação de textos na língua portuguesa, constitui igualmente um contributo municipal para a divulgação da nossa língua. Senhoras e senhores participantes, distintos oradores, neste ciclo de conferências assinalamos igualmente o 4º aniversário da publicação da primeira edição da obra de referência de um dos portugueses que marcava de forma mais perene o período do Renascimento,
da literatura produzida em língua portuguesa. A peregrinação, fenómeno espírito, como aqui já foi dito. Escrita em Almada, onde fenómeno espírito, 13 vezes feito cativo, 17 vezes vendido, nas 4 partidas do mundo por onde peregrinou, se veio a fixar onde casou e veio a falecer. A peregrinação é hoje a obra escrita em língua portuguesa mais traduzida em todo o mundo. Almada, e em particular a freguesia do Bragal, onde viveu, celebra na sua toponímia, no seu património cultural da arte pública, no seu tecido educativo, o nome deste humanista de múltiplos ofícios, mas sobretudo viajante, como a si próprio se considerava. No arco do topónimo fenómeno extinto, encontramos um monumento escultório que perpetua a sua passagem pelo nosso concelho e, para esse mesmo, claro, se rasga uma das portas de entrada da escola secundária de fenómeno extinto. Através desta iniciativa, à qual reitero, nos associamos com muito interesse e entusiasmo, colocamos em evidência a parcela mais significativa e importante do património cultural que partilhamos com diferentes povos vivendo nos 5 continentes, a nossa língua comum, através da qual nos expressamos e nos entendemos, que caldeia e consolida relações culturais, sociais e humanas entre diferentes povos e nações, e que enriquece a cada momento a vida e a existência de cada um deles. Portugal é uma nação cuja história e identidade também se constroem e suportam na difusão da língua, a razão pela qual ela está presente enquanto língua oficial em 7 países em 4 continentes e em milhões de falantes portugueses nas suas múltiplas formas de expressão e igualmente múltiplas diásporas. Língua que é ainda uma língua de imigração e imigração. O seu ensino assume neste contexto uma importância de enorme transcendência. Para os naturais dos países onde a língua portuguesa é oficial, mas também para as comunidades de imigrantes integrados em comunidades das mais variadas latitudes e longitudes do planeta e para as comunidades de imigrantes das diferentes nacionalidades e origens que escolhem o nosso país para viver e trabalhar. O ensino da língua portuguesa enquanto língua viva, com ampla expressão no mundo aberto, como o que hoje conhecemos, constitui um fator de identidade e coesão social e nacional e um imperativo que a todos deve mobilizar. Apelando a que esta iniciativa se assuma como verdadeiramente uma iniciativa nacional, que começando hoje se prolongará, pelo menos, até ao 10 de junho. Próximo ano. Termino desejando a todos quantos participam neste ciclo de conferências possamos vê-los retirar ensinamentos que nos permitam ser mais conhecedores, mais conscientes, mais enriquecidos sobre esta verdadeira dimensão universalista que a nossa língua inequivocamente assume no contexto mundial atual. Muito obrigado a todos. Damos por encerrada esta sessão de abertura do ciclo, do primeiro ciclo de conferências da Língua em Viagem, celebrado os 8 séculos da língua portuguesa e nos 400 anos da peregrinação de Fernão Mendes Pinto. Convidamos todos os presentes para, em peregrinação, em viagem, do magnífico Convento dos Capuchos, se dirigirem à sala principal para assistirem à continuidade dos trabalhos. Muito obrigada.